E a fala do presidente, ou uma das falas do presidente na reunião do, é, com os embaixadores? Bolsonaro, não sei aonde ele acha que pode parar. Joga o vídeo. Eu não sei onde ele acha que ele pode parar. Quem escolhe as pessoas para dizer o que esse ou aquele candidato bota em sua página, se é fake news ou não, é o próprio TSE, que desmonetiza a página. Que derruba outras, que sugere prisões, que caça parlamentar. Está aí. É, vamos lá, eu vou com o doutor Juassi, que é um mestre no, no, é, no, no eleitoral. Juassim, tudo bem que o Congresso ano passado, a gente sabe da reunião, nós vamos, você já começou aí a abordar esse tema. É, é, no, já voltou sobre a questão do voto já está definido tal mas tem aí a segurança mas a questão de você discutir segurança das urnas a coisa do ano, é, do ano das eleições o que é que impede é, se um candidato ele se sente prejudicado e se desconfia ele não pode questionar as urnas eu estou falando trazer para o debate que é o nosso tema de hoje. Eu te pergunto. Vamos lá. É uma pergunta que, que não quer calar. V Vamos fazer um retrospecto aí de todos os candidatos hoje ou pelo menos os pré-candidatos que se colocam aí ao pleito, não só nacional de presidente, mas de governadores. Quais candidatos que, que pré-candidatos que ficam duvidando da urna de de presidente? Quais os candidatos a governo que estão todos os dias na mídia falando sobre a segurança das urnas? Quais os candidatos a Senado nos estados que ficam também com o mesmo discurso? Eu desconheço. O único é o presidente. Se ele não fosse, vamos dizer assim, desrespeitoso, Zezinho, eu acho que não teria problema nenhum. É, agora, é, o limite da fala do presidente é que sai da, da, daquilo que ele pode tratar como, como mandatário da nação para uma fala irresponsável. Ele está dizendo, naquela reunião, ele não falou outra coisa assim, não para o mundo falou ó, eu estou sendo roubado ou vou ser roubado no meu próprio país pelo poder judiciário foi isso que ele disse não vamos é, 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 aqui querer tapar o sol com a peneira Qual é a reação de quem está ouvindo de um presidente algo desse tipo o Brasil naquele momento ele, ele não teve só é, é, consequências no campo eleitoral econômico principalmente porque qual é o investidor? Que vai sair com, com, com seus milhões para investir num país e que o próprio presidente está dizendo que não confia no judiciário. Então, assim, eu quero crer que é, o presidente falou, falou a contragosto dos seus assessores, isso, isso foi dito depois, da semana inteira, todos as pessoas que estão assessorando o presidente, fazendo consultoria, disseram para ele não forçar mais a barra nesse ponto, porque é um assunto que já deve, já está fulminado, não tem como ele. Ele, ele ficar insistindo, mas, a meu pensar, o que o presidente quer é preparar um terreno para que amanhã depois ele possa dizer: Ó, oh, não falei, não falei.